Boa tarde a todos e a todas. Às 15 horas, com a presença de 37 vereadores, declaro aberta a 94ª reunião ordinária da primeira sessão legislativa da 19ª legislatura do dia 8/11/2021. Eu convido o vereador Reinaldo Gomes para fazer a leitura de um versículo das Sagradas Escrituras. Boa tarde, presidente. Boa tarde, vereadores. Boa tarde a todos aqui dessa casa que nos ouvem, que nos assistem. Boa tarde a você também que nos assiste aí pela sua casa. Quero compartilhar com todos aqui a leitura de um versículo que está no livro de Salmos, capítulo 106, versículo 1. Louvai ao Senhor porque Ele é bom, porque a sua benignidade é para sempre. Quem pode referir as obras poderosas do Senhor? Quem anunciará os seus louvores? Bem-aventurado os que observam o direito, o que pratica a justiça em todos os tempos. Lembra-te de mim, Senhor, segundo a tua boa vontade, para com o teu povo. Visita-me com a tua salvação. Amém. Sob a proteção de Deus, em nome do povo de Belo Horizonte, iniciamos os nossos trabalhos. Não tendo essa presidência recebido impugnação da ata da 92ª reunião ordinária, realizada em 4/11/2021, comunico sua aprovação nos termos regimentais. Às 15 horas e 1 minuto, solicito ao senhor secretário que faça a leitura do projeto em pauta. Muito boa tarde, presidente dessa casa, a vereadora Nelly Aquino. Boa tarde a toda a mesa aqui, o Sina Tabu, Reinaldo Gomes, professor Juliano Lopes. Também boa tarde a todos aqueles que nos acompanham aí pelas redes sociais. Sejam muito bem-vindos, vereadores, vereadoras, remotos. Ordem do dia, primeira parte, projeto de lei número 111/2021, primeiro turno. Ementa: institui o Programa Municipal de Incentivo ao Emprego e a reinserção social de dependentes químicos e altera a lei número 10.625/2013, que cria o Fundo Municipal sobre Drogas. Autoria, esse aqui que vos fala, Cláudio do Mundo Novo, do PSD. Emendas: A. Quórum, dois membros da Câmara, dois terços dos membros da Câmara, que são 28 vereadores, ou 28 votos. Votação é nominal. Pareceres das comissões Legislação e Justiça pela constitucionalidade, pela legalidade, pela regimentalidade, com apresentação de emendas. Direitos Humanos, Igualdade Racial e Defesa do Consumidor, pela aprovação com apresentação de emendas. Administração Pública, pela aprovação. Orçamento e Finanças Públicas, não há. Em discussão, para discutir, vereador Cláudio do Mundo Novo. Senhora presidente aqui dessa casa, vereador Nelly Aquino, demais vereadores e vereadoras, esse é um projeto muito importante para a nossa atuação, né, como vereador, e muito importante também para a sociedade, daqueles que mais precisam desse tratamento, dessa reinserção, desse emprego, enfim. Quero agradecer aqui de pronto o vereador Nicolas Ferreira, grande irmão, grande defensor aí da vida, da família e dos valores éticos. Quero agradecê-lo por tudo que ele pôde fazer para esse projeto, para que desse certo o projeto. Também quero agradecer o vereador Jorge Santos pela sua deferência. Muito obrigado. É um projeto que visa trazer aqueles que foram em tratamento nas comunidades terapêuticas e logo após precisa de ter uma relocação de um trabalho, uma colocação, enfim. São pessoas necessitadas e que com esse projeto aprovado há uma grande possibilidade de nós recuperarmos ainda mais essas pessoas que tiveram o tratamento aí durante 9 meses numa comunidade terapêutica. Esse projeto teve várias emendas, inclusive, vereador Ilcinda Tabu, para sanar o vício de iniciativa. E com a questão da
aprimoramento de algumas terminologias também com as emendas. Agora há pouco nós fizemos mais uma emenda para o projeto, para ajudar o projeto nesses vícios. Então, visitamos algumas comunidades terapêuticas também, juntamente com o vereador Nicolas, para a gente conhecer o processo ainda mais e trazer para melhorar esse projeto. Então, houve várias denúncias também do Sersans, e nós fizemos a fiscalização, como também fizemos diversas fiscalizações nas comunidades terapêuticas que estavam com problemas. Então, nós queremos, diante do que o Fórum Mineiro de Saúde Mental, ao se manifestar, foi contra o uso do termo dependente químico e a comunidade terapêutica como serviço de saúde. O termo é mais usado pelos órgãos oficiais. E o vereador Nicolas fez a emenda e retirou esse termo, serviço de saúde, da definição das comunidades terapêuticas. Então, esse projeto, ele é um projeto que vai ajudar muito esses ex-dependentes químicos. É claro que, depois do tratamento, terão lá o seu laudo, atestando que ele tem a capacidade, está pronto para trabalho, e a empresa pode contratá-lo, e aí terá aí seus benefícios, né? Vários cursos, eu coloco no projeto aí, vários aprimoramentos para aqueles que contratarem esses ex-dependentes químicos. Então, é um projeto importante, presidente, para que nós possamos aprová-lo aqui, tanto no primeiro turno, segundo turno, se houver algo que a gente precisa de entender melhor, estou aberto também a conversar. O líder de governo me ligou hoje para poder falar a respeito do executivo quanto ao projeto. Então, nós fizemos a emenda para retirar o vício de iniciativa do projeto. Então, o projeto está muito bom, já está bem enxutinho. Agradeço demais todos os vereadores que eu pedi atenção ao projeto. Então, é um projeto que vai ser muito importante para Belo Horizonte, das famílias de Belo Horizonte que estão se tratando até fora de BH. É logicamente que não existe tantas comunidades em BH. As que houverem aqui em BH, nós visitamos, estão todas muito bem amparadas aí. É claro que uma outra foram denunciadas e é importante. Eu estou aqui para fiscalizar e, se tiver algo errado, eu também denuncio. Muito obrigado, senhora presidente. Obrigado, vereador. Para discutir, vereador Juliano Lopes. Boa tarde, presidente Nelly, vereadores da mesa, vereador Ilcinda Tabu, vereador Preto Sacolão, Reinaldo Gomes. Primeiramente, o vereador Cláudio, você está aqui nessa casa, primeiro, que Deus permitiu, certo? Segundo, que você tem uma bandeira. Nada mais justo que você trazer a sua bandeira, que é o combate às drogas, para a cidade de Belo Horizonte. Eu já tive problemas na minha família com uma pessoa, já tive amigos que ficaram em comunidades terapêuticas e quando saíram, o que fazer? As pessoas são discriminadas, são logadas para o canto. Minha família, nós tivemos um caso típico disso. Mas esse fundo que você está criando aqui em Belo Horizonte vai ser muito importante para que as pessoas que possam fazer doações, para as pessoas que possam fazer investimentos nesse fundo, para ajudar realmente quem está em situação muito complicada, quer dizer, menos complicada, porque complicada é quando eles chegaram nas comunidades terapêuticas. Eu posso relatar, num caso, mais uma vez, triste, na minha família, que a gente não tinha opções para fazer com ele assim que ele saiu dessas comunidades, e acabou, pela falta de apoio, acabou retornando novamente. É triste, mas agora Belo Horizonte ganha esse fundo. E que bom que o líder de governo te ligou para colocar emendas para que o prefeito não vete esse fundo, não vete esse projeto. Sim? E é importante isso. Eu espero que os mesmos vereadores que votarem sim nesse projeto, em primeiro turno, votando sim nas emendas, votando sim no segundo turno, e eu espero que o prefeito não vete esse projeto. Independente de qual lado que o senhor esteja nessa casa, é um projeto importante para a cidade de Belo Horizonte, importante para aquelas famílias que têm pessoas envolvidas em drogas, e digo mais, vai ajudar e muito a cidade de Belo Horizonte. Então, eu queria parabenizá-lo, e eu vi as emendas do vereador Jorge Santos aqui, fiz questão de vê-las e observá-lo, tanto que as emendas melhoram o projeto. E assim, prefeito Alexandre Calil, eu espero, né, vereadora, vereadores que estão nos ocupando, que
que não vote, que não vete um projeto desse, que é muito importante. E já que você teve o aval do líder de governo para a emenda que foi colocada hoje, que era o último prazo, fora isso, somente com a assinatura dos líderes, a gente vai, Belo Horizonte vai ter um grande fundo importante para ajudar essas famílias de Belo Horizonte, que normalmente coloca essas pessoas no interior e quando vem para cá, não tem espaço para voltar a trabalhar. Parabéns, vereador Cláudio, conto com o meu apoio. Eu já vou também aproveitar para encaminhar para o meu bloco, eu e o vereador Ciro, voto sim. Muito obrigada, vereador. Para discutir, vereadora Matae Evaristo. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos os colegas. Eu quero cumprimentar o vereador Cláudio do Mundo Novo, dizer que ele traz para a nossa análise um projeto que merece um aprofundamento. É, apesar do projeto apresentar algumas contradições, algumas incorreções, inclusive do ponto de vista constitucional, eu entendo que esse projeto, né, do ponto de vista do seu mérito, ele é muito relevante. Nós sabemos que a gente precisa apoiar aquelas pessoas em situação de dependência química e construir oportunidades de inclusão, de inserção no mundo do trabalho, garantir para essas pessoas uma condição efetiva, né, de poder seguir o seu tratamento e melhorar sua autoestima com a possibilidade de inclusão no mundo do trabalho. A gente sabe que o que leva a pessoa a essa situação, muitas vezes, é uma autoestima reduzida, são frustrações, outras vezes, doenças emocionais e psíquicas. E é muito importante que o Estado, né, no sentido de o governo municipal, né, mas o Estado brasileiro, construa alternativas que favoreçam a inclusão dessas pessoas. Então, eu quero encaminhar, em nome da bancada do PT aqui, já o voto sim nesse primeiro turno e acompanhando aí depois detalhadamente as emendas que me parece melhoram significativo o texto para que a gente possa aprová-lo. Obrigada, então, e parabéns, Cláudio do Mundo Novo. Obrigada, Macaé. Para discutir, vereadora Bela Gonçalves. Boa tarde a todas as pessoas. Bom, em primeiro lugar, eu queria dizer que esse projeto de lei, ele foi alvo de vários debates na Comissão de Direitos Humanos. Eu pedi uma diligência desse projeto de lei à Prefeitura de Belo Horizonte, ao Fórum Mineiro de Saúde Mental e ao Fórum Mineiro Drogas e Direitos Humanos. E, no resultado da diligência, né, vieram, na verdade, argumentos técnicos de que o projeto, além de ser inconsistente do ponto de vista terminológico, que utiliza vários termos que são preconceituosos, o projeto considera as comunidades terapêuticas parte do sistema de saúde mental, o que evidentemente não são. As comunidades terapêuticas não fazem parte da rede de saúde mental constituída formalmente no Brasil. E esse é um dos principais equívocos do projeto que a gente tenta corrigir através de emendas. Sei que existem entidades filantrópicas que são importantes, e sei também da importância que tem a comunidade para o tratamento de saúde mental. Mas, infelizmente, o que a gente vê em grande parte das comunidades terapêuticas em Belo Horizonte e pelo Brasil afora são sistemáticas violações de direitos humanos, a começar pela privação de liberdade dos sujeitos, hipermedicação e outros problemas. Há duas semanas atrás, acompanhei a vigilância sanitária após uma visita técnica feita da Comissão de Direitos Humanos, que interditou uma comunidade terapêutica que funcionava sem alvará sanitário, com comidas vencidas, medicações erradas e mais de 20 homens que estavam ali presos sem qualquer decisão judicial. A situação de indignidade dessas pessoas era tão grande que a gente encontrou, o Ministério Público encontrou, inclusive nesse ano, crianças residindo junto com adultos e idosos, sendo que das 5 crianças que foram tiradas da comunidade terapêutica Sérgio Marzog, 2 foram internadas por hipermedicação. É preciso que a gente fortaleça a rede pública de saúde mental.
e compreenda que a questão de álcool e drogas precisa ser tratada como uma questão de saúde mental. Para isso, nós temos os Sersans ADs e temos vários outros instrumentos da política pública. Nesse sentido, nós, da bancada do pessoal, indicamos não ao voto, não ao projeto, mas construímos emendas para que, caso ele seja apreciado em segundo turno, os erros materiais que a gente verificou possam ser corrigidos. Mas é isso. Obrigada. Obrigada, vereadora. Para discutir, vereador Jorge Santos. Presidente, boa tarde a Vossa Excelência, boa tarde aos demais vereadores e vereadora. É com prazer e alegria que eu venho aqui poder falar desse projeto do nosso amigo Cláudio. É um projeto muito bacana, que vai ajudar muito nessa área dentro da nossa cidade. E eu quero acrescentar que quando o projeto chegou ao nosso gabinete, nós tivemos todo o cuidado para analisar, para que a gente não pudesse levar esse projeto, vereador, à Comissão de Ação e Justiça, para que a gente não pudesse encontrar alguma coisa que o projeto não fosse para frente. Mas a gente tentou. E eu quero acrescentar que, dentro da cidade de Belo Horizonte, e também mediante a prefeitura, a gente vê que o combate às drogas, quando a gente chegou no primeiro mandato na Câmara Municipal, a gente tinha uma comissão muito grande dentro dessa casa, que a gente estava tratando sobre esse assunto. E ficou muito difícil, porque a gente encontra uma barreira muito grande que a gente não consegue fazer o trabalho que a gente quer fazer. A gente vem fazendo esse trabalho nas igrejas, não só a Igreja Universal do Reino de Deus, mas a Quadrangular, a Batista, enfim, todas as igrejas fazem um trabalho em cima disso, mas eu acho que o poder público ele tem que olhar mais para isso, porque a gente está vendo hoje na cidade o número de moradores de rua está crescendo assustadoramente. E esses moradores de rua, não tendo um auxílio, eles acabam caindo na droga, como no crack, na maconha, cocaína e também na cachaça, que não deixa de ser uma droga, que é o álcool, que é mais fácil de ser encontrada hoje na cidade, em qualquer lugar. Isso nos deixa muito preocupados. Então, essa casa, ela tem a responsabilidade, sim, de fazer o que a gente está fazendo, aprovar esse projeto. Caso esse projeto ele seja vetado, que a gente possa imediatamente também derrubar esse veto. Porque, mas como a gente tentou e a gente fez de tudo para corrigir o projeto, eu acredito que não haverá nenhum veto. E eu quero agradecer a ajuda da senhora, de todos os vereadores, e que essa casa deve se unir mais com respeito a essa situação sobre droga. Porque cada um de nós, vereadores, já passamos por situação, se não foi pessoal, mas com algum familiar, com algum parente, com algum amigo que está nessa situação. Então, parabéns, vereador, que Deus abençoe e vamos em frente. Minha presidente, estou com saudade, hein? Beijo. Ai, pai, para! Hoje à noite nós nos encontramos aqui, bonito quadro aí de bicicleta. Parabéns, viu, Jorge? Muito bonito. Minhas medalhas aí atrás. Parabéns. Para discutir, vereador Iucinho da Tabu. Presidente Nelly Aquino, secretário Cláudio Mundo Novo, Reinaldo Gomes Preto Sacolão, professor Juliano Lopes, todos os vereadores que nos acompanham aqui. A gente conhece, eu conheço de perto, eu criei uma amizade muito grande com o vereador Cláudio do Mundo Novo e conhece o trabalho que ele desenvolve na cidade em benefício aí das pessoas que precisam de uma segunda chance na vida. E a gente entende que é super importante, não só para a pessoa, principalmente para a cidade. Quando a cidade dá uma segunda chance para aquela pessoa que por algum motivo errou, aquela pessoa pode retornar e ser produtiva para a cidade. Então, eu parabenizo o projeto do vereador Cláudio Mundo Novo. A gente sabe que ele falou aí que algumas emendas foram necessárias e talvez serão necessárias fazer. Ele está aberto para receber essas emendas, mas a gente sabe que a intenção do vereador Cláudio do Mundo Novo é de ajudar essas pessoas, é de dar uma segunda chance. Quem de nós, né, vereador Cláudio, não merece uma segunda chance? Todos nós merecemos uma segunda chance. Nada mais justo de que essas pessoas
mereçam também a segunda chance com a reinserção social e principalmente no mercado de trabalho. É uma coisa que melhora para toda a cidade e também melhora a segurança da cidade, uma vez que aquela pessoa com oportunidade, ela deixa de cometer delitos. Eu quero aproveitar, presidente, e encaminhar o voto sim, peço a todos os nossos colegas vereadores que votem sim nesse projeto, que vai ser importante para a cidade. Para discutir, Vanderlei Porto. Boa tarde, senhora presidente, toda a mesa, caros colegas vereadores, vereadoras, a todos que nos assistem. Quero aqui parabenizar o nobre colega, vereador Cláudio do Mundo Novo. Cláudio, eu posso testemunhar, a gente acompanha 3 comunidades terapêuticas já há alguns anos. Dentro das minhas 20 ideias para BH, a gente fala desse fortalecimento, porque na prática eu conheço pessoas que tiveram suas vidas transformadas numa comunidade terapêutica. E não estou aqui falando das comunidades terapêuticas, simplesmente as evangélicas, mas nós temos as católicas, temos as espíritas, comunidades sérias. Obviamente que, como há em toda profissão, em toda situação, há aquelas boas e as ruins. Que as ruins sejam fiscalizadas mesmo, e tem que ser. Mas que as boas sejam valorizadas. Então, esse projeto é importante. Sou totalmente favorável à forma que é feita, e sou muito crítico ao que a prefeitura oferece através do Sersan Zades. Eu, particularmente, não conheço ninguém recuperado das drogas do Sersan AD. E o vereador Jorge colocou um ponto muito importante, que é em relação aos moradores em situação de ruas. Há pouco tempo eu falei aqui nesse plenário a respeito de um trabalho que a Igreja Batista Templo de Adoração do bairro Vale do Jatobá fez. Recolheram mais de 150 moradores em situação de rua numa noite, deu todo o tratamento, deu todo, né, banho, roupas novas, teste de Covid, alimentação, e depois, de forma voluntária, 40 desses moradores em situação de rua aceitaram um tratamento gratuito de uma comunidade terapêutica. Na verdade, são algumas comunidades terapêuticas dando esse suporte a esse programa, a esse projeto que a igreja desenvolveu. Então, hoje são 40 pessoas que estão tendo uma oportunidade nova de terem uma nova forma de vida, algo que o Sersan AD não ofereceu, algo que a prefeitura não ofereceu, mas hoje estão tendo uma oportunidade de concluir ali o tratamento dos 9 meses. E aí vem a importância do seu projeto, o pós-9 meses, que a gente vê com, né, de forma aqui muito bem construído, e tem o nosso apoio. E já aproveitando, encaminhando pelo bloco Democracia e Independência, o voto sim a este projeto. Obrigado, presidente. Obrigada, meu querido. Está recebendo elogios aqui pela sua gravata. Obrigado. Para discutir, vereador Reinaldo Gomes. Presidente, me lembro ainda os últimos parlamentares, nesse período que a gente está como vereador da cidade, os últimos parlamentares que atuaram defendendo essa bandeira dos dependentes químicos, né, que foi o, por último, né, o vereador Cabo Júlio, e nós tivemos também o Elias Murá, e foram parlamentares que tiveram reconhecimento por parte da sociedade, né, belo-horizontina, até nas urnas, pode-se dizer, porque o vereador Elias Murá foi um dos mais votados em 2008 ainda, nessa casa, na cidade, né? Para estar nessa casa, era reconhecido pela sociedade como uma pessoa que defendia os interesses dos dependentes químicos. E parabenizo o vereador pela iniciativa, viu, vereador? A gente sabe o quanto que é sofrido para os familiares de um dependente químico. Quando a gente fala do sofrimento do dependente químico, às vezes a gente esquece de lembrar que quem mais sofre, talvez não é nem o dependente químico, porque pelo uso da substância, ele acaba, muitas das vezes, nem percebendo, sabendo o que ele está fazendo com os seus familiares. Mas a gente, como parlamentar, a gente sempre é procurado por algumas pessoas que têm esse tipo de problema na família, e a gente vê o sofrimento que é dos familiares que têm um dependente químico dentro de sua casa, né? Eu acho que a iniciativa
muito importante. Nós precisamos, sim, ajudar para com que essas pessoas, o dia que elas sejam recuperadas, né, e também a gente não pode deixar de lembrar aqui, as instituições que têm que fazer esse trabalho, não pode deixar de exaltar, de parabenizar também essas instituições que fazem esse trabalho, que muitas das vezes de forma precária, né, estrutura precária, não tem, às vezes, a estrutura adequada, não tem recursos, né, advindos aí do poder público, às vezes através de uma emenda, alguma coisa assim, que eles contam constantemente para poder estar dando algum tipo de assistência para recuperar essas pessoas. E a gente também tem que lembrar que nesses momentos difíceis aí na economia, muitas instituições não conseguiram, né, não conseguiram recurso do governo do Estado e foi muito difícil para essas instituições conseguir dar andamento no trabalho que eles já vêm fazendo aí há muito tempo, que a gente não pode deixar de elogiar. Mas, vereador, parabéns. Eu acho que é o mínimo que essa casa pode fazer, realmente, é estar dando aí, de certa forma, uma estrutura, né, para com que essas pessoas futuramente recuperadas, né, consigam voltar à sua vida ao normal, né, possam ser pessoas reconhecidas na sociedade, né, pessoas que se livraram daquilo que atormentou um bom tempo aí o dependente químico e a todos os familiares. Então, parabéns, Deus abençoe aí, que a gente tenha bom êxito nessa proposta, viu? Obrigada, vereador. Para discutir, vereadora Duda Salabé. Boa tarde, companheiras, companheiros. Iniciando mais uma semana de trabalho com um projeto cujo tema é extremamente relevante. E nesse sentido, eu parabenizo o vereador Cláudio do Mundo Novo por trazer para esse espaço o tema acerca da empregabilidade e da saúde. Sobretudo, empregabilidade e saúde voltado para grupos, né, e pessoas que são alijadas, muitas vezes, da sociedade, né, devido à condição de vulnerabilidade social a que se encontram. Então, essa casa é importante discutir grandes temas, sobretudo também nesse cenário que nós estamos, de maior crise econômica, em que as drogas acabam sendo, muitas das vezes, um escapismo para essa realidade complexa, né, e desumana que marca a sociedade do ponto de vista econômico e humanitário. Então, nesse sentido, eu parabenizo. Mas já digo meu voto também, encaminho meu voto, vereador Cláudio, que eu vou encaminhar o voto não pelo projeto que li. O senhor disse que há várias emendas, inclusive uma última emenda que o vereador Léo trouxe, né, a partir do diálogo com o Executivo. Eu não li essas emendas ainda, li apenas o projeto. E teve três pontos que me chamaram a atenção que vão justificar meu voto. Primeiro, alguns pontos que tocam na inconstitucionalidade, e a gente sabe que há um esforço muito grande nessa casa, né, de evitar o chamado sim, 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 né, vota sim no primeiro turno, sim no segundo turno e sim para o veto. Então, alguns pontos que tocam essa inconstitucionalidade me preocuparam. O senhor disse que há as emendas, lerei com calma no segundo turno. Alguns pontos também, outro ponto que me preocupou é que alguns pontos do projeto acabam indo na contramão de que algumas entidades, legislações que discutem saúde pública para saúde mental, discutem política pública para saúde mental, também tem alguns problemas. E o terceiro, que eu acho que é um dos mais graves, é focalizar apenas nas comunidades terapêuticas e não abarcar os outros equipamentos de saúde mental que acabam recebendo também esses usuários, né? É importante nós pensarmos usuários como um todo para a inserção, porque o estigma para quem é usuário de drogas é muito grande, né? E muitas pessoas não conseguem acessar essas comunidades terapêuticas. Então, urge a gente pensar nos equipamentos de modo geral. Por isso que vou encaminhar o voto não. Lerei com muita atenção o projeto e muita responsabilidade, sabendo que esse tema que o senhor trouxe, que é saúde, empregabilidade, saúde mental e empregabilidade no atual cenário, merece, sem dúvida, uma atenção muito especial dessa casa. Muito obrigada a todos. Obrigada, vereadora, para discutir. Vereador professor Claudinei Dulin. Senhor presidente, me ouve, presidente? Ouvimos sim, meu querido, ouvimos bem.
Muito obrigado. Senhora presidente, senhores e senhoras vereadores e vereadoras, venho aqui fazer a defesa aí desse projeto apresentado pelo vereador Cláudio, dizer da importância desse projeto e dizer que eu não conheço o conteúdo dessa emenda apresentada agora ao final aí da primeira fase de discussão acerca desse projeto, que a mim parece ter algumas correções que ainda podem ser feitas, né? Do ponto de vista da constitucionalidade, da terminologia, como bem elencou aí a nossa combativa vereadora Bela, como bem colocou aí a vereadora Duda, né, com essa sua, com seu conhecimento e sensibilidade ímpares. Então, venho colocar aqui o nosso posicionamento da bancada do Avante. Nós que participamos aí desse trabalho com as comunidades terapeutas, bem lembrado pelo vereador Reinaldo Gomes, uma vez que eu sou autor de emenda impositiva ao orçamento do município, que contempla a Abraço, né, que é a Associação Brasileira no Combate ao Uso e Abuso de Drogas e Álcool. Então, eu acho esse projeto de extrema importância. Da forma que ele está redigido, ele pode ser melhorado, aprimorado, mas essa discussão tem que frequentar a pauta de prioridades da Câmara Municipal de Belo Horizonte, considerando principalmente que os grandes centros se encontram aí numa situação extremamente grave em relação ao uso e abuso de drogas e álcool. Aqui há de salientar também o trabalho que é feito nessa casa através de uma comissão especial, notadamente capitaneado pelo vereador Braulio Lara, que tem feito um trabalho muito importante na população em situação de rua, onde há uma concentração forte, né, de pessoas dependentes químicas. Então, essa casa não pode se furtar esse debate. De forma corajosa, nós vamos enfrentar esse tema e adequar o projeto no que for possível. Então, cumprimentar o vereador Cláudio pela sua sensibilidade, pela sua capacidade de apresentar esse projeto e de discutir um bom nível aqui nessa casa, apontando soluções para a nossa cidade que tanto precisa. O Avante, eu já me antecipo, encaminho, eu voto sim ao projeto. É o que tinha a dizer, senhora presidente. Muito obrigado. Eu que agradeço. Muito obrigada, Claudinei. Para discutir, vereador Dr. Célio Frois. Senhora presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, meu caro vereador Cláudio Mundo Novo, quero parabenizar mais uma vez Vossa Excelência pela iniciativa desse projeto e dizer que sou testemunha da sua luta incessante em defesa das pessoas que querem e que precisam mudar de vida. Dar a essas pessoas uma nova oportunidade de trabalho. E é por isso que o Cidadania encaminha o voto sim, parabenizando Vossa Excelência, mais uma vez, pela iniciativa do projeto. Obrigado. Vereador Braulio, o senhor quer encaminhar ou discutir? Pode colocar ele aí, por favor. Nossa. Braulio, você quer discutir ou encaminhar? Discutir ou encaminhar? Braulio, você está me ouvindo? Em votação, para encaminhar, vereador Braulio Lara. Boa tarde a todos. Eu gostaria de encaminhar aqui em nome do contato de novo, voto sim ao projeto. E nós tivemos conhecimento das emendas que foram citadas, mas entendemos a relevância da proposição colocada pelo vereador Cláudio Mundo Novo, a quem cumprimentamos aí pela iniciativa, e sabendo que esse tema é um tema muito importante. Conforme deputado também, a questão da população em situação de rua passa também pela questão de como é que a gente vai cuidar das pessoas que estão afligidas aí pela questão das drogas e a dependência química. Então, fica aqui o registro, mais uma vez, parabéns para o vereador Cláudio Mundo Novo. Obrigada, Braulio. Para encaminhar, vereador Bruno Miranda.
Para encaminhar, vereador José Ferreira. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos que estão nos ouvindo agora nesse momento. Quero dar os parabéns, meu amigo vereador Cláudio, pelo projeto. É realmente um projeto muito importante, né? É, conheço várias pessoas que fizeram aí o tratamento e foram recuperados. É, meus parabéns, viu, meu amigo vereador Cláudio, do Mundo Novo. Quero encaminhar meu voto sim pela bancada progressista. Um abraço, presidente. Obrigado. Obrigada, meu querido José Ferreira. Para encaminhar, vereadora Bela Gonçalves. Olá. Eu acho que eu fui muito enfática no meu encaminhamento original e só queria reforçar que eu não tenho a mínima dúvida de que as intenções do vereador Cláudio do Mundo Novo são genuínas. O que nos preocupa são os erros materiais do projeto. De fato, a gente fez emendas para garantir que a possibilidade de acessar políticas de emprego e renda se dê pelos usuários da rede de saúde mental, álcool e drogas do município. Então, incluindo aqui os equipamentos públicos que fazem o atendimento hoje em pessoas que estão em situação de dependência. E discutindo, né, essa questão assim, do espaço de moradia, de abrigamento das pessoas que estão nessa situação, né, nós fizemos a totalidade das nossas emendas de saúde impositivas para a implementação de unidades de acolhimento transitório, que são justamente a alternativa que existe para cuidado com as pessoas em situação de dependência química, em liberdade e pelo SUS. Obrigada. Obrigada, vereadora. Para encaminhar, vereador Vanderlei Porto. Presidente, eu já até tinha encaminhado na minha discussão, mas eu havia esquecido um fato importante, que é o exemplo que Betim tem dado nessa política. Principalmente em relação às comunidades terapêuticas. O Vitório Medioli tem um compromisso com isso, criou uma superintendência, o superintendente é o pastor Roberto, conhecia a comunidade terapêutica dele em Betinha, recuperando vidas, é uma comunidade exemplar, e onde em Betinha houve um cadastramento geral de todas as comunidades terapêuticas, ali foi uma maneira de, também um divisor de águas das que eram sérias, das que não eram. Então, fica um exemplo para Belo Horizonte, a política pública contra as drogas da Prefeitura de Betim. E reforçando o encaminhamento pelo voto sim, pelo Bloco Democracia e Independência. Parabéns, Cláudio. Vai encaminhar, vereadora Maria Aquino. Bem, eu já tive a oportunidade de falar o quanto admiro o trabalho do Cláudio para ele. E, assim, fico muito feliz em poder trabalhar do lado de uma pessoa com um coração tão bom, tão puro, e que desenvolve um trabalho de resgate de vidas. Nós que desenvolvemos trabalho na periferia sabemos o quanto as drogas vêm nos tirando os nossos jovens. Nós sabemos que existem dependentes químicos em qualquer esfera, em qualquer classe social. Porém, o dependente químico, que é de uma família abastada, ele não precisa se preocupar com o retorno ao trabalho. Geralmente o pai tem uma empresa, a família tem alguma coisa que ele possa assumir ali um cargo e dar continuidade na sua vida. Agora, o dependente químico, periférico, da favela, ele volta para casa e não encontra saída. Na verdade, assim que retorna para casa, bate aquele desespero, que sai da dependência química para a dependência financeira completa e se sente um peso para a família. Então, parabéns, Cláudio, encaminho o voto sim. Para encaminhar, vereador Cláudio do Mundo Novo. Senhora presidente, toda a mesa, vereadores e vereadoras, eu queria agradecer a cada um de vocês pelas palavras, pela forma que vocês entenderam o projeto, muito bem falado aí por todos. Pego aqui agora a última fala, nossa presidente, que conhece, entende, porque também trabalha, também exercita, recuperando vidas, famílias,
E nós precisamos dessa atenção às famílias que mais precisam dos dependentes químicos, né? E aqui, para alguns vereadores que falaram aqui que o projeto visa só a comunidade terapêutica, não. Aqui no projeto, no inciso 4º, promover a articulação entre comunidades terapêuticas, organizações da sociedade civil e rede de atendimento psicossocial do município, visando ao combate, à recuperação e à prevenção da dependência química. Então, senhora presidente, nós temos mais de 200 comunidades terapêuticas no estado. E, é claro, visando Belo Horizonte, eu tenho muita vontade, já conversei inclusive com o prefeito, para a gente trabalhar as políticas públicas aqui no município, como fez Betim, inclusive. Então, muito obrigado. Eu peço o voto a todos vocês. Voto sim a esse projeto. Em votação. Senhoras vereadoras, senhores vereadores, estamos em processo de votação, votação nominal. Por gentileza, registre seu voto. Encerrada a votação, 36 votos sim, 4 votos não, nenhuma abstenção, total 40 votos. Aprovado o projeto de lei 111/21, primeiro turno. Parabéns, vereador Cláudio do Mundo Novo. Para declarar voto, vereador Cláudio do Mundo Novo. Senhora presidente, vereadores e vereadoras, muito obrigado por esse pré-votação unânime, né? Quase que unânime, muito obrigado. Agradeço àqueles que puderam votar sim ao projeto, aqueles também que não puderam votar, com seu não, com a sua forma, é assim mesmo a democracia. Muito obrigado e contem comigo aí, vamos trabalhar agora para o segundo turno desse projeto. Senhor secretário, fará a leitura do anúncio para a próxima pauta. A 26ª reunião ordinária, data 10 de novembro de 2021, às 14h30, projeto de lei 197/2021, primeiro turno. Autoria, vereador Gabriel, vereador Álvaro Damião e vereadores que estão inseridos aqui também nesse projeto. Ementa, revoga a lei número 10.638/2013, que concede isenção do imposto sobre serviço de qualquer natureza, o ISSQN, para o serviço de transporte público coletivo urbano de pessoas por ônibus. E a lei número 10.728/2014, que dispõe sobre a cobrança da taxa custo de gerenciamento operacional, o CGO. Projeto de lei 198/2021, primeiro turno. Autoria, vereadora Bela Gonçalves, vereador Braulio Lara, vereador Gabriel, vereador professor Claudinei Dulin, vereador Reinaldo Gomes Preto Sacolão, vereador Rubão e vereador Vanderlei Porto. Ementa, altera a lei número 9.491, de 18 de janeiro de 2008, que dispõe sobre a concessão de serviços públicos
e transporte coletivo de passageiros por ônibus de Belo Horizonte para dispor sobre a habitação de consórcio de empresas ou outro modelo de organização empresarial para empreendimento coletivo. Às 15 horas e 45 minutos, passaremos ao grande expediente. Para assuntos relevantes, a vereadora Bela Gonçalves. Pronto. Então, vereadores, hoje eu venho, na verdade, com muito pesar, comunicar que meu luto pela perda da minha mãe, Mamedo Sabujcan, minha mãe de santo, que também foi uma das fundadoras da Frente de Povos e Comunidades Tradicionais de Matriz Africana, aqui da Câmara Municipal, uma frente mista, uma mulher iniciada no Candomblé Angola Gomeia em 1989 e que dedicou sua vida à caridade, dedicou sua vida aos orixás, aos inquices, dedicou a sua vida à luta pela segurança alimentar, tendo sido, inclusive, coordenadora estadual do Fórum de Segurança Alimentar dos POTMA, né? dos povos e comunidades tradicionais. É muito triste o dia de hoje para mim, porque, além de tudo, se trata de uma pessoa que eu amo muito, uma querida amiga que me guiou aí para os caminhos da espiritualidade. Então, Mamedo Sabujcan presente sempre. Está muito difícil hoje conduzir tantos trabalhos, CPI, votação, em luto. Não podia deixar aqui de registrar todo o meu lamento e minha admiração pelo que Mamedo Sabujcan é e sempre foi, sempre continuará sendo nessa cidade. Uma anciã que traz uma sabedoria tradicional fundamental para a construção da democracia, para a defesa das mulheres, para a defesa dos direitos e da tradição de matriz africana. A Totô, minha mãe, que o Baloaê te receba nos seus braços, te cubra com suas palhas. Queria pedir um minuto de silêncio e depois o tempo de liderança. Concedido, vereador. Concedido o tempo de liderança também, meus sentimentos, vereadora Bela. Obrigada. Então, que continue o trabalho e a defesa da diversidade do nosso país, que continue o trabalho de proteção às nossas tradições. Obrigada, Mamedo Sabujcan, por toda a sua contribuição nesse plano. Uma das coisas que ela mais se orgulhava era da condução aqui da CPI da BH Trans. E por isso, hoje de manhã, mesmo com muita dor, participei da CPI da BH Trans, que aprovou o relatório final, que eu acredito que é um documento histórico para a Câmara Municipal de Belo Horizonte. Há mais de 70 anos, os mesmos grupos empresariais de famílias dominam, mandam e desmandam no transporte da cidade. E quem manda no transporte, manda em tudo, porque o direito à cidade depende da circulação das pessoas, em especial das pessoas mais pobres. E ao dominar essa mobilidade, transformando ela em lucro e utilizando de vários esquemas fraudulentos para lucrar mais e mais, impondo à população uma das tarifas mais caras do país e um dos transportes de pior qualidade,
Os empresários até hoje nunca tinham sido confrontados. A CPI da BH Trans fez uma série de confrontos a esses empresários que tentaram recorrer de todas as formas a habeas corpus e tentativas de obstrução do trabalho da CPI e não lograram sucesso. Hoje, foram todos indiciados pela formação de cartel, associação de criminosa, descumprimentos administrativos do contrato, que inclusive expuseram a população de Belo Horizonte a graves danos e riscos no auge da pandemia da Covid-19, retirando linhas. Para vocês terem uma ideia de como o contrato de 2008 foi fraudulento e essa fraude foi benéfica aos empresários, nós temos que perceber como que, mesmo com sucessivos aumentos da tarifa, nós tivemos até hoje a redução da frota de ônibus. A época que o contrato foi assinado, eram mais de 3 mil ônibus na cidade e hoje são pouco mais de 2 mil ônibus em circulação, o que mostra que o contrato produziu a decadência do transporte coletivo na cidade e é isso que, de forma muito séria, nós tentamos apontar e reverter no trabalho da CPI da BH Trans. Queria agradecer aos colegas que participaram desse trabalho e dizer que foram hoje anunciados importantes projetos de lei para, mais uma vez, retirar privilégios que foram concedidos à época do Márcio Lacerda, inclusive por essa Câmara Municipal, a esses empresários de ônibus e que representaram mais de 300 milhões de apropriação indevida de recursos por parte deles. É muito importante que essa Câmara agora se concentre não apenas em apontar culpados, mas na construção de soluções junto ao Poder Executivo, inclusive, para que o contrato seja revisto, seja caducado, na verdade, né? E revisto gradualmente até então, e para que a gente possa ter medidas mais sérias em relação à mobilidade aqui na nossa cidade. Por último, não deixo de manifestar a minha discordância com o elemento de indiciamento do Alexandre Calil, do prefeito Alexandre Calil, que foi inserido no relatório de última hora, na sexta-feira, sem, na minha opinião e na opinião de outros vereadores também, consistência de provas materiais para o seu indiciamento. É triste, né, ver que a CPI, que poderia terminar com a seguinte slogan, né, empresários do ônibus são indiciados, termine com o prefeito de Belo Horizonte é indiciado. Na minha opinião, isso fragiliza o relatório, porque não está baseado em provas contundentes e toda a linha argumentativa do relatório não caminha para esse indiciamento. Compreendo que essa parte final, ela se trata mais de uma estratégia política aqui dentro da casa que fragiliza o relatório como um todo, e isso eu lamentei hoje na reunião da CPI da BH Trans e venho reiterar aqui. Precisamos olhar de forma séria para as pessoas que estão se espremendo no ônibus, para as pessoas que perderam o direito de se movimentar na cidade, para as pessoas que perderam seus familiares porque pegaram Covid em ônibus lotados, e ter foco nessa construção. Porque se a gente se perder em brigas e disputas políticas aqui na casa, quem perde é o povo de Belo Horizonte. E não podemos aceitar de forma nenhuma o lavajatismo, condenações sem provas e sem materialidade. Então é isso. Muito obrigada. Obrigado, vereadora. Para assuntos relevantes, o vereador Vanderlei Porto. Senhor presidente Ilcinho, não poderia deixar de trazer aqui dois assuntos. E o primeiro, que nos trouxe muita alegria neste final de semana, no sábado, organizamos aquele que foi o maior evento da causa animal no Brasil. Inclusive, sua assessoria estava lá presente, com a Kátia, agradeço a presença dela. Um evento que contou ali com várias personalidades de vários lugares do Brasil. Tivemos pessoas de todo o estado, tivemos vereador de Caruaru, de Pernambuco, que veio para participar. Foi um evento que trouxe muita emoção, organizado ali juntamente com o deputado federal Fred Costa, autor da Lei Sanção, e onde comemoramos esse um ano da lei, e ali tivemos o testemunho de delegados, o delegado Bruno daqui, de Belo Horizonte, o delegado Bruno Lima, de São Paulo, o delegado Matheus Loyola, do Paraná, mostrando a diferença que a Lei Sanção tem feito em relação aos casos de maus-tratos aos animais, cães e gatos. Hoje, o covarde que faz isso com cães e gatos, ele não é mais apenas detido e depois
tenha que dar ali cestas básicas. Não, agora ele fica preso. Ele responde e pode ter ali uma prisão de 2 a 5 anos de cadeia. Então, isso mostra um grande avanço. Obviamente, queremos que a lei contemple outros animais, mas, infelizmente, há uma base muito forte no Congresso da bancada ruralista que impede o avanço nessas pautas, mas a gente caminha para que as coisas comecem a mudar, como mudou aqui em Belo Horizonte. A Câmara Municipal de Belo Horizonte é um exemplo hoje em favor da causa animal. A Câmara, ela se sensibilizou. Basta ver que todos os projetos nessa área têm sido aprovados, e isso a gente agradece aos caros colegas. E o outro assunto é também falar da conclusão dos trabalhos da CPI da Caixa Preta da BH Trans. Tive o privilégio de ter sido signatário dessa CPI, o primeiro a assiná-la. Sabemos das dificuldades que encontramos. Muitos foram alertas que eu recebi de amigos, pessoas que preocupadas com a nossa integridade, pois estávamos diante, que a CPI provou, diante de uma máfia. Isso poderia ser perigoso, mas o que eu disse hoje de manhã e repito é que me lembrei muito do dia da nossa posse, o juramento que nós fizemos em cumprir a Constituição, o juramento de sermos vereadores independentes. Eu acho que isso é fundamental no parlamento. Aquilo que for bom para a população, para a cidade, obviamente que a prefeitura terá o nosso apoio. Mas nós não podemos abrir mão de fiscalizar, e fiscalizar com independência. E foi isso que essa CPI ela fez. E naquele dia da posse, o senhor prefeito, ele disse: tempo de liderança do Bloco Democracia. Cedido, vereador. Naquele dia, o senhor prefeito disse que ele pediu juízo a nós, vereadores novatos. Somos 24. E ele repetiu isso. Na prefeitura, ninguém tem cargo e, em momento algum, nós pedimos cargos. E nem queremos ter cargos na prefeitura. Hoje eu disse isso também. A nossa independência, ela se dá por isso. Porque eu não tenho indicação na prefeitura e nem meu partido tem e nem queremos ter. Queremos continuar com a nossa independência e é isso que nós estamos tendo, juízo com a cidade, juízo com a coisa pública, seriedade. A CPI ela levou uma trajetória aí de 174 dias de CPI. Foram 109 requerimentos, 60 pedidos de informação. Tivemos 44 pessoas ouvidas, 31 pedidos de quebra de sigilo. Irregularidades essas comprovadas em um relatório robusto de 460 páginas, que nós aprovamos hoje por 7-0. Quero aqui parabenizar o relator, vereador Reinaldo, parabenizar o vereador presidente Gabriel Azevedo, que conduziu muito bem esses trabalhos. Parabenizo também os colegas que compuseram conosco essa CPI, vereadora Bela, vereador Claudinei, vereador Braulio, vereador Rubão. Foi um trabalho intenso e o documento mostra que a licitação realizada em 2008 é ilegal. Um contrato resultante dela nunca foi cumprido. A gestão desse contrato sempre beneficiou aos empresários, as empresas. Enquanto isso, o cidadão não teve transporte público com qualidade, o cidadão, principalmente nesse período de pandemia, teve a sua vida em risco nesses ônibus lotados. Até hoje, os quadros de horários não foram regularizados. Isso foi anunciado há duas semanas atrás, que os horários voltariam para os horários de pré-pandemia. Isso até hoje não aconteceu. Então, tenho muito orgulho de ter participado desse momento, onde estamos iniciando aí mais de 30 pessoas, dentre eles empresários. Eu acho que é uma forma que agora eles vão ser investigados pelo Ministério Público de Contas. E eu acho que essa é a conclusão, mostrando que essa CPI não terminou em pizza. Essa CPI está mostrando trabalho, está apontando aquilo que deve ser feito, está apontando soluções para a cidade e queremos que os responsáveis sejam punidos, seja aqueles servidores públicos da BH Trans que participaram desse concurso todo aí. E ressaltamos que na BH Trans há pessoas boas e eu conheço muitas delas,
mas infelizmente três ali em especial que vão responder aqui agora, nesse futuro, através desse apontamento feito pela CPI, eu acho que vai ser muito importante. Então, quem dará sequência a todas as provas, aos pedidos de recomendações, serão os órgãos competentes, né? Serão o Ministério Público, o Ministério Público do Trabalho, o Ministério de Tribunal de Contas de Minas Gerais, a própria Prefeitura, o Tribunal de Justiça, Conselho Administrativo de Defesa Econômica e Conselho Federal de Contabilidade. Então, apontamos aí diversos avanços e agradecemos também aos vereadores desta casa que têm se mostrado independentes. Não há aqui, ao meu ver, nenhum movimento político em favor de A ou B. O que há aqui é um compromisso com a cidade. A legislatura ela mudou, ela é diferente da legislatura passada. Aqui não tem mais vereadores reféns, seja de qualquer outra situação. O que há aqui é um compromisso, e posso afirmar que da grande maioria, de viver em uma cidade melhor, em uma Belo Horizonte justa, e que possamos ter um transporte digno, com preço justo, com qualidade, e que essa máfia ela seja desmantelada da nossa cidade. Obrigado, vereador Ilcinho, obrigado a todos os componentes da mesa. Obrigado, vereador Wanderley Porto, e parabenizo aí a toda a comissão desta CPI que se encerrou. Para assuntos relevantes, vereador Cláudio do Mundo Novo. Presidente, nesse momento, vereador Ilcinho Tabu, meu amigo, meu irmão, vereadores e vereadoras, remotos e vocês que nos acompanham pelas redes sociais, sejam muito bem-vindos e quero agradecer mais uma vez por esse projeto tão importante que acabamos de aprovar em primeiro turno, né, que institui o Programa Municipal de Incentivo ao Emprego e à Reinserção Social de Dependentes Químicos. De muita alegria do meu coração, porque é o primeiro projeto de quase 15 projetos que eu já tenho aqui tramitando na casa. Também agradecer os meus assessores, todo o meu gabinete, que empenharam bastante para que esse projeto pudesse já colocar, já ficar em pauta. Agradeço aqui toda a casa, a presidente Nelly, toda a casa, que tem feito um trabalho maravilhoso com todos os vereadores, né, todos os vereadores, seja da base, da direita, da esquerda, enfim. A presidente Nelly Aquino, ela trata todos igualmente, nesse sentido de tratar e cuidar dos vereadores. Então, nós também temos que zelar pela nossa presidente, zelar pela nossa casa, e essa casa tem sido uma casa de referência, inclusive, para nossa Belo Horizonte e até o Brasil, aí, pela forma que estamos atuando aí, tão incisivamente em fazer as coisas corretas. Então, eu quero, de pronto, dizer para as comunidades terapêuticas, que está aqui um defensor das comunidades terapêuticas, tem feito um trabalho belíssimo, vereador Ilcinho da Tabu, com os nossos dependentes químicos, seja mulher, seja homem, todos estão aí em tratamento, em quase 200 comunidades terapêuticas no estado, né? E claro que nós temos aí conhecimento de várias que estão caminhando muito bem, mas outras também que precisam ser atendidas com emendas, com a ajuda do governo do estado, do governo federal, enfim. E existem pessoas que querem tirar a filantropia das comunidades terapêuticas. Um absurdo um negócio desse, um absurdo. Então, nós não podemos deixar isso acontecer. Nós vamos trabalhar incessantemente, né? O deputado federal Eros Biondini, que é o presidente da Frente Parlamentar em defesa das comunidades terapêuticas e as APACs no Brasil, tem lutado incessantemente para defender a nossa causa, a nossa bandeira. Nós somos a favor da vida, nós somos contra qualquer tipo de atitude que venha denegrir a imagem da família, que venha denegrir as comunidades terapêuticas. Nós defendemos aquelas que realmente não estão andando na linha, né, como eu ouvi dizer aqui de vereadores. Essas sim serão fiscalizadas e tem que banir mesmo. Aí tem que realmente fiscalizar com toda a segurança para poder, daí então, ter lá o tratamento devido e acertar essas comunidades terapêuticas que precisam de atenção nesse sentido. Então, nós somos defensores
E eu quero aqui, mais uma vez, agradecer o empenho de todos os vereadores em aprovar esse projeto tão importante para Belo Horizonte e para as famílias dos dependentes químicos que moram, residem em Belo Horizonte. Muito obrigado, presidente. Obrigado, vereador Cláudio Mundo Novo. Para assuntos relevantes, o vereador Braulio Lara. Boa tarde a todos. Gostaria também de fazer um registro nessa sessão plenária da finalização da nossa CPI da Caixa Preta da BH Trans, ocorrida nessa manhã. O relatório apresentado pelo relator Reinaldo Gomes foi aprovado com 7 votos, ou seja, todos apoiaram o relatório. E o mais importante desse capítulo todo é que tudo aquilo que estava sob o tapete agora veio à tona. E a CPI, ela não encerra por aqui, no sentido que agora é a vez do Ministério Público dar encaminhamento e a justiça deste país fazer a sua parte. Ou seja, o que a gente quer é transparência, é resolutividade, é solução para o morador, para o cidadão de Belo Horizonte, que carece sim de um transporte público de qualidade. Nós vimos aí que a CPI passou por diversos capítulos, desde o edital de licitação lá em 2008, que foi totalmente macomunado, foi, claro, a questão do cartel que foi apontado no relatório, como passamos também pela auditoria que aconteceu em 2018 de uma forma extremamente precária, um relatório duvidoso e que durante um bom tempo aí serviu de desculpa para dizer que a caixa preta da BH Trans estava resolvida. E como se não bastasse isso tudo, a gente ainda tem o último capítulo agora da pandemia, onde tivemos aí um valor de 220 milhões de reais passados aos donos de empresas de ônibus, sem o devido critério, sem o devido rito legal. Então, quem está indiciado tem que, de fato, responder. O Ministério Público agora deve avançar nos seus trabalhos e a parte da Câmara foi feita. E, conforme já foi dito por alguns parlamentares, nós estamos aqui para fazer um trabalho independente. Apesar de, muitos momentos, as pessoas gostarem de ficar insinuando movimentos políticos, na verdade, a gente está aqui para fazer o que é o certo, para fazer o que a população que votou em nós, todos que estamos aqui para representá-la, façamos, que é agir com correção e fazer com que realmente o que está definido nas nossas leis, nos nossos arcabouços legais, seja implementado da melhor forma. Eu espero que a gente realmente tenha um novo capítulo de Belo Horizonte daqui para frente e espero muito da Prefeitura uma postura séria de chamar todos para uma repactuação do contrato da concessão de ônibus, porque esse sim merece ser reescrito imediatamente para a gente voltar a Belo Horizonte para os trilhos de ter um transporte público a contento. Muito obrigado a todos. Boa tarde. Obrigado, vereador. Não havendo mais nada a ser tratado, às 16 horas e 8 minutos, declaro encerrado esse trabalho, agradecendo a assessoria desta casa e a todos os vereadores, vereadoras, de modo presencial e remoto, e também a todos que nos assistem aí pelas redes sociais. Um grande abraço.